Acontece dia 11, né, depois de amanhã no Sebrae, o Encontro Regional de Psicultura, uma realização aí da Secretaria de Desenvolvimento Agrário, da Produção, da Indústria, do Comércio e do Turismo, a Superintendência Estadual de Pesca e Aquicultura e também o Sebrae. E para falar sobre isso, nós estamos recebendo o Superintendente Estadual da Pesca e Aquicultura, o César Moura de Assis. Antes de falarmos do evento, nós vamos abordar o projeto Peixe Vida. Superintendente, o que é o projeto e como ele funciona? Bom dia, é um prazer recebê-lo aqui no Tribuna Livre. Bom dia, Marquinhos, bom dia, Sérgio, bom dia, Madureira, bom dia, o Marcos Silvestre, o seu Elcio, a gente que ouve aí todas as manhãs, esse programa líder de audiência, bom dia, o Cacá, também a direção da emissora, para oportunizar para a gente falar um pouquinho desse tema tão importante e agradável que é o peixe, a piscicultura. Marquinhos, o projeto Peixe Vida, num primeiro momento, ele já existe já há algum tempo, através da Câmara Setorial, que prospectou aí a realização de uma transferência de imposto. Seria só um incentivo fiscal, que era um subprograma, o Peixe Vida. Quando nós assumimos a superintendência ainda esse ano, nós achamos por bem criar um programa com transferência de tecnologia e assistência técnica. Certo. Que seria para fazer. É um projeto, na verdade, o Peixe Vida hoje, ele além de ter, ele continua com incentivo fiscal, que é concedida a isenção tributária para as operações internas, redução de 60% na alíquota do ICMS para operações interestaduais, né, com os produtores, isso diretamente ligado ao setor produtivo. E aí nós pensamos o seguinte: olha, nós já estamos tratando da produção, então temos que rever também a situação do manejo adequado, porque muito se fala em piscicultura e vários idiomas. E a superintendência, o governo do estado do Mato Grosso do Sul, nós chamamos essa responsabilidade, né, para criarmos uma só linguagem. Então transformamos o Peixe Vida, que era um subprograma, em um programa de extensão, de reorganização e inclusão do setor. E o importante, não é, é dar esta orientação com relação ao manejo adequado e sustentável. Não, é? Não tenha dúvida nenhuma que hoje orientar e regulamentar todo e qualquer tipo de atividade, preconizando as leis estadual, municipal e federal vigente, é de suma importância para você ter um produto de qualidade. Sobretudo quando você está falando de algo que vai à mesa, né? Então, a sanidade animal, a gente procuramos na superintendência tentar fazer o mais próximo possível de tudo que se espera de um bom alimento à mesa. Eu acho que ainda tem muito para se fazer, mas fizemos bastante durante esse ano. Tem apoio, não, Sérgio? O Ministério da Pesca e Aquicultura tem realizado aqui no Mato Grosso do Sul programa de incentivo também à aquicultura, a criação, né, e comercialização. Em que esse programa Peixe e Vida, né, completa os programas federais? Os dois trabalham em conjunto ou cada qual faz sua parte? Não, Sérgio, até uma boa pergunta, até para oportunizar para mandar um abraço para o doutor Luiz Davi Figueiró, para todo o staff do Ministério da Pesca e Cultura, sob a batuta do Eduardo Lopes, nosso ministro, e eles têm um plano safra. Então, o plano safra é um plano macro, é um plano que vem contemplar todo o Brasil de uma forma geral, com incentivos. 4 bilhões e 100 milhões foram disponibilizados através do plano safra. Cabe ao Estado não ser omisso e criar os mecanismos, como no caso da nossa superintendência, até para de perto acompanhar, né, essas questões na prática. É claro que nós temos aí outros companheiros, Famasul, o Senar, o próprio Pronatec, a UFGD, que esse ano de 2015, Marquinhos e Sérgio, vão aí com a primeira turma de engenharia de pesca, né? Uma vitória da Câmara Setorial Consultiva do Estado de Mato Grosso do Sul. E o governo, sobretudo, é um parceiro de todos os projetos de cunho federal. Agora, César, com relação à cadeia produtiva da piscicultura aqui no estado, como é que já está completamente organizada? Qual a real situação hoje? Marquinho, nós assumimos em abril e tínhamos a promessa com o doutor André Tinelli, nosso governador, Tereza Cristina, Paulo Engel, e total autonomia para trabalhar no setor. Num primeiro momento, nós fizemos um diagnóstico do estado, para saber quantos somos, onde estamos, o que produzimos e o que podemos produzir. Nesse primeiro momento. E também entregar a Câmara Setorial reestruturada. A Câmara Setorial estava estagnada e aí fizemos e firmamos essas parcerias. Através da APL, que são Arranjos Produtivos Locais, nós fizemos um incentivo também para as
piscicultor. O SEBRAE, que é um companheiro de primeira hora da superintendência do governo do estado, nós não podemos deixar de falar que foi muito importante a criação dessa PL, porque a PL, o Arranjo Produtivo Local, ele é de gerência e governança nacional. Então nós temos hoje as APLs da Costa Leste, compreenda-se a região de Três Lagoas, temos a da Grande Dourados, o Conesul contemplando ali a Mundo Novo e Campo Grande. Então, com esses territórios mapeados, nós podemos, através dos nossos extensionistas, aí leia-se a Agraer, leia o próprio SEBRAE, leia o próprio Ministério da Pesca e Aquicultura, através de palestras e tudo mais, nós conseguimos fazer uma mesma linguagem para saber o que se produz. Então, hoje nós temos aí, na realidade, cerca de 800 aquicultores, que é o agricultor que planta na água. Eu costumo dizer que é o camarada que planta peixe. Então, o aquicultor, nós temos cerca de 800 aquicultores hoje no estado do Mato Grosso do Sul. O projeto, por tempo, nós conseguimos chegar apenas a 20% desses piscicultores nesse programa Peixe Vida, devido ao tempo, que nós lançamos ele no dia 2 de setembro. E por que nós lançamos assim tardiamente? Porque já vinha sendo desenvolvido o trabalho através da Superintendência Federal, através do Senar, através do Pronatec. O Estado, ele é um fomentador. O Estado só faz o papel dele de fomentador e não fomos omisso. A Superintendência criou parcerias junto ao SEBRAE, junto ao Senar, junto à Famacil e os outros órgãos e fizemos o Peixe Vida. O Peixe Vida hoje, você tem um DNA. O piscicultor ele pode se inscrever na Sepultura, ele tem um DNA, para que ele possa se assistir de alguma forma. E nós enviamos todo o cadastro via Sepultura, nós enviamos também para a Federal. Então passa pelo Estado, vai para a Federal e esse piscicultor cria um DNA. E vai desmistificar aquela situação que o camarada está lá e não pode ver uma chapa branca que vai ser tributado. Não. O Peixe Vida é como se fosse uma anistia para que ele possa fazer o cadastro dele, do território, do plantel dele, para ele poder ser visto também de forma, como o projeto, a nomenclatura do projeto diz. É um projeto de inclusão e reorganização do setor. São 7 horas e 50 minutos. Nós estamos conversando com o superintendente estadual da Pesca e Aquicultura, o César Moura de Assis. Hoje a piscicultura, e aí o ouvinte deve estar pensando, perguntando, e a piscicultura, ela é rentável? E aí uma outra pergunta também, você falou com relação a 800 aquicultores, em quantas cidades do estado nós já temos aí pessoal trabalhando com peixe? Marquinhos, hoje o projeto Peixe Vida e sobretudo os outros também, de Pronatec, de Paranaíba, Mundo Novo, de Porto Murtinho, a Sonora, nós temos piscicultores em todo o estado do Mato Grosso do Sul. Nós atendemos 19 municípios. Uhum. E nessa caminhada nossa durante o ano, é bom a gente lembrar e interessante que nós reorganizamos a Câmara Setorial ao tempo que nós estamos trabalhando no fomento, ou seja, fomentando os municípios, e municípios como Três Lagoas criou o Departamento de Pesca e Cultura, Campo Grande criou a Superintendência Municipal de Pesca e Cultura, Dourados está criando a coordenadoria, estive lá semana passada prospectando com o Murilo, com o Valdir Carneiro, já criaram também a Diretoria de Pesca e Cultura, Itaporã criando os departamentos para ter a mesma linguagem. Então, estou mostrando a importância hoje. A importância do setor. Você falou em rentabilidade, é altamente rentável. É salutar, o manejo que envolve toda a família, não machuca o produtor, né? Toda a família pode participar. Uma pesquisa aponta que você pergunta, por que você é piscicultor? 80% ou mais respondem, não, porque eu gosto de peixe. Então, quer dizer, já começa bem, a família toda se envolve nessa cultura da criação de peixe através da piscicultura e de fácil manejo. Então, hoje você tem aí uma média que nós não tínhamos e nós conseguimos fazer essa caminhada. Começamos em abril, percorremos mais de 10 mil quilômetros em loco, conversando com o produtor, conversando com as prefeituras, fomentando o setor. Aí criamos o projeto de reorganização e inclusão. Eu entendo que a piscicultura e esse setor produtivo, ele só vai ter a sua autonomia, a sua maioridade dentro da balança comercial do estado do Mato Grosso do Sul, se ele tiver uma atenção especial para essa pasta, e inclusive com o produtor que está lá e já sobrevive do peixe, só que na informalidade, no mercado informal. Então, para você ter uma ideia, 70% do que nós consumimos em peixe vem de fora, vem de outros estados, né? Então nós precisamos mudar essa realidade. De que forma? Fomentando. Nós não tínhamos números, Marquinhos. Hoje eu posso falar que através desse trabalho da Superintendência do Estado, nós temos aí cerca de 6 mil toneladas formalizadas de produção de várias espécies de pescado hoje produzidas no Mato Grosso do Sul. Podemos chegar até 10
mil toneladas. Porém, na informalidade, ainda são números, até outro dia eu falei numa emissora de rádio, falei números marginais, mas não são números marginais da marginalidade. É número que está à margem, por exemplo, que não é assistida por nenhum projeto do governo municipal, governo estadual, governo federal. Semana passada eu estive com o Ludimar Novaes em Ponta Porã, que entregou um projeto belíssimo. Lá ele tem o Paulinho, que já fez parte aqui da Superintendência Federal. Lá ele tem o Rossini, que é um mestre em psicultura. Tem o Sérgio Cardinal, que é o secretário de Agricultura daquele município. E entregaram. Lá eles já estão com um laboratório de alevinagem. E eu tive a grata satisfação de poder ter estado lá na semana passada e ajudar o prefeito a entregar esses alevinos aos produtores, né? Foram mais de 200 produtores, entre Itamaraty e vários assentamentos, fazendo já e acreditando e apostando na piscicultura e nesse setor produtivo. Agora, César Moura, com relação a nós, a Mato Grosso do Sul, principalmente, se fala muito do bovino, né? Carne de boi. Aí trabalhou-se muito com relação também ao suíno, para que as pessoas conhecessem claro, consumissem mais a carne de porco. E com relação ao peixe, também se trabalha hoje, se trabalha muito no estado para que a população consiga aumentar o consumo do peixe? Sem dúvida nenhuma, é um trabalho que é um trabalho diário, né? É um trabalho que não tem fim. Eu costumo dizer que a tecnologia, como dizia Darwin, ela não tem, não acaba. Porque a cada tempo é uma nova tecnologia que você tem que agregar valor ao setor produtivo que você está desempenhando. É importante dizer, olha, que nessa questão do consumo, o próprio Ministério da Pesca e Cultura, além da Semana Santa, e esse ano 2014, só uma curiosidade, foi o primeiro ano em que se colocou o peixe como item a ser pesquisado na Semana Santa. Eu achei um absurdo. Eu nasci e me criei em Campo Grande, estudei fora, voltei para o mesmo ano. Falei, mas não tinha sido pesquisado? Não, não tinha como item de pesquisa. E pelo primeiro ano, em 2014, observou aí um consumo enorme, um giro aí de mais de 10 milhões negociado em pescado para a mesa do Sul Mato Grossense. É uma boa notícia? Seria se esse pescado todo fosse daqui. Mas aí nós estamos falando de pescado de Tocantins, de Goiás e tal, né? Então nós temos que mudar essa realidade. Aí na Semana Santa nós estamos fazendo com todos os municípios, Marcos, essa transferência de tecnologia e marcando data para essa festa do peixe. Uhum. Eu tive a semana passada na promotoria em Dourados, destravando essa festa que estava na nona edição e foi travada em 2012. E os promotores, né? Essa geração Y é uma beleza. Eu adoro esses caras. Os caras vêm com vontade de trabalhar, com vontade de fazer, e acima de tudo, assim, você percebe que não tem corrupção em nenhum dessas falas. Existe uma, sim, boa vontade de manter o padrão, uma sanidade, um produto de qualidade dentro de uma festa, que acima de tudo é uma festa que não é uma festa, vamos fazer uma festa. Não, uma festa, ela tem que ter motivo. Uma festa, ela tem que ser comemorativa. E para você fazer uma festa, você tem que ter resultados. E esses resultados dos municípios que hoje fazem a criação, e sobretudo a piscicultura, eles têm resultados para mostrar. Não é que seja 300 quilos de um produtor, mais 300 quilos de outro, mais 300 de um, dá uma tonelada. Então aí começa a criar uma res esperada, uma expectativa nesse setor produtivo importantíssima. Então, mais do que uma proteína saudável, mais do que uma fonte de saúde, o peixe é uma realidade na balança comercial. E o Ministério da Pesca também, no mês de setembro, nós temos a Semana do Peixe. É que na verdade fala uma semana, mas são 15 dias, e aí são ações. Ações que vão de encontro com essa questão que você disse, é vocacionar, é fomentar. Ainda come-se muito peixe, é pouco peixe, uhum, no estado do Mato Grosso do Sul, né? Então já foi comprovadamente, e não sou eu que digo, são os números que estão aí, os países consomem mais peixe, né? No caso a China e o Japão e tudo mais, eles estão com a fila bem menor em posto de saúde, né? Então, é saúde. Então, é pensar no futuro, é pensar numa proteína com qualidade para a gente fazer essa transferência de tecnologia produtor também criar com qualidade. Então, o Ministério já faz isso, o Estado fez isso e a Câmara Setorial também é parceira nessas questões. E tem um avanço, houve um crescimento no consumo e você pode perceber, eu costumo... eu sou daqui, crioulo de Campo Grande, nasci, sim, e me malcriei aqui quando o Sérgio Cruz era... né? Ainda tinha cachopa ainda, Marcos. Né? Na esquina da minha casa, ali a casa onde eu nasci, na Estevão Ribeiro, na Piratininga, ainda existe. Né? E eu costumo dizer assim, eu sou daqui, e a gente não comia peixe em qualquer lugar, Sérgio. Hoje você vai em qualquer restaurante, tem um cardápio à base de peixe. Então esse já é um trabalho
feito a várias mãos. Aí leia-se o Celso Benites, da Federal, leia-se a Universidade, a UFGD, a Superintendência, SEBRAE, todos falando a linguagem do peixe. E a pauta desse Encontro Regional de Piscicultura? Sérgio, a pauta é justamente para a gente fechar o ano, né, para entregarmos o que nós prometemos. E como eu disse, ontem eu escutei você, o seu programa, escuto todos os dias, ontem você falou uma coisa bacana, né? E eu quero só pontuar, se você me permite, uma das suas falas de ontem, foi quando você disse assim, olha, cabe indicação política, mas indicação política com quem trabalha. Então, é interessante quando a gente tem uma indicação e a gente tem uma responsabilidade e a gente possa chegar num final de governo e a gente entregar uma pasta redonda, como eu estou entregando o que eu prometi ao governo André Pettinelli, a Tereza Cristina, ao Paulo Engel e a todo o staff da Secretaria de Produção e Estado do Mato Grosso do Sul. Eu ter podido contribuir com o meu estado, isso é muito importante. Eu estou entregando no dia 11 a Câmara Setorial reorganizada no Mato Grosso do Sul, estou certificando 25 produtores já inseridos através das APLs nesse projeto Peixe Vida, com o SEBRAE, com a Ceprotur já produzindo também e dando seus depoimentos, e serão aí certificados de uma forma simbólica esses 25, que é para a gente manter essa situação. E claro, nós vamos fazer um apanhado de tudo que foi feito durante esse ano na pasta, vamos estar apresentando todos os atores desse setor produtivo e fazendo uma reavaliação de tudo no próximo dia 11. E promover o encontro. Nós conseguimos nessa pasta, não foi muita coisa, mas o pouco que nós conseguimos, nós vamos estar transferindo também no dia 11. Nós vamos estar transferindo um carro já todo plotado. Não tinha nem essa logo que você viu aqui, a gente não tinha a elaboração dela no estado, não tinha identidade, Marquinhos. Uhum. Então nós criamos essa identidade para a piscicultura e vamos estar entregando um veículo para Campo Grande, para pesquisa também, diagnóstico da piscicultura. Vou estar entregando um veículo para Laguna Carapã, para Dourados, um caminhão também para transporte, que era o grande problema para o escoamento da safra de piscicultura, né, e também carros para outros municípios. Nós vamos estar entregando essa pequena estrutura, né, que nós tivemos esse curto tempo para fazer, e vamos estar entregando no dia 11. Eu espero vocês e todos que estão ouvindo também interessados lá no dia 11. Vai ser no auditório do SEBRAE, aqui na Avenida Mato Grosso, a partir das 13 horas. E nós conversamos com o Superintendente Estadual da Pesca e Aquicultura, César Moura de Assis. Parabéns pelo trabalho, muito obrigado pela sua visita e pelos esclarecimentos. Receba um abraço do nosso amigo presidente, vice-presidente, aliás, o Ricardo Ortiz. Diz que você faz uma peixada divinamente, viu, César? Ele entregou aqui pra gente. Marquinhos, eu quero agradecer a você, ao Sérgio, ao Madureira também, né, ao seu Elcio, ao Ratier, ao Cacá, toda a equipe aqui da Capital FM, pela oportunidade de poder falar da pasta, né? E dizer para o Ricardo também, né, que ele vai em todas. A gente está esperando o convite dele e da Nilza também, viu, Marquinhos? Ô, Ricardo!